Vem na velocidade o Clementino. Tentou, a bola ficou. E aí o Ferreira acabou com a festa. A pressão é do Sapo. Bola na área. Que bola pro Rony. Ajeitou, bateu cruzado pro meio. O Ferreira afasta. Aí a bola tocada. O passe era chegada, Bruno Ribeiro, cruzamento, tirou! O técnico que tá jogando hoje já jogou pelo Guarani em 2015. Olha o alemão chegando, olha o alemão tentando! Ferreira, boa jogada do Ferreira. Aí o capitão Gladstone. Gladstone, bola pelo alto, sobe o Ferreira, é grandalhão. Vem o Sander, vai erguer essa bola na área. Sobe alto o Ferreira, movimentação de um lado pro outro. Cruzamento do Fumagalli na marca do pênalti. Ferreira! Gol! É do Guarani! De novo de cabeça! Ferreira testando pra baixo como manda a cartilha! Corner. Padача. Padача e o Dar! Друзья мои, ну, кто проиграл, кто здесь выиграл? Спартаковцы на ровном месте привозят корнер себе. И вот тебе гол. Браво, Феррера. 2-1. Терек вырывает, говорю глаголом несовершенного. Categoria do Ferreira, a galera adorou, o alemão passou lotado, pegou o ônibus errado, alemão.